Fala galera, beleza? Tô chegando entrando na cidade de Piçarras, aqui em Santa Catarina. Temporada de verão. Olha só a paisagem. Vamos dar o like aí, vamos dar o like aí para o YouTube espalhar para mais gente. Tá chegando agora, se inscreve no canal também. Se é novo aqui, a temporada vai bombar aqui. Se vai bombar, o que eu puder informar, filmar para vocês, eu vou filmar. Bom, vamos andar aqui, ó. Que deve ser bom de tardezinha, cara. Agora é só meio-dia e meio, hora do almoço. Olha aí, cara. Não tem que ir aqui embaixo. Da ponte nova aqui de Piçarras. Mano, sou doidinho, né? Vamos lá, a ventania tá intensa. Vamos lá no morro.